Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Você do Instagram, você do YouTube, você de todas as redes sociais. Hoje nós vamos falar sobre essa festa, que é sempre muito bem falada, ou pelo menos falam bastante, né? Enfim, é a farofa da GK. Essa que vai acontecer pela segunda vez consecutiva lá em Fortaleza. Esse que é o evento aí, que é o aniversário, né, da influenciadora e da humorista Jéssica Caiane. E olha só, por que será? Gente, eu não entendi, por que eu não fui convidado? Eu tenho meus 1.200 seguidores, eu já sou famoso também, cara. Eu não entendi isso. Diz que o pessoal foi chamado, o convite veio dentro de um saco de lixo, né? Vocês viram falar isso? Bom, mas enfim, esse ano o evento vai contar com shows de alguns famosos, como por exemplo, a Anitta, a Ivete Sangalo, Pedro Sampaio, Luísa Sonza, e aí vai, tem outros nomes ainda que vão estar se apresentando ali, dando show dentro dessa festa que vai durar uns 3 dias, né? Tá prevista pra começar hoje, nessa segunda-feira. Olha só, alguns dos famosos convidados são Bianca Andrade, Kéfera, Vitube, Jade Picon, MC Loma, entre outros nomes. Dessa vez, a GK fretou um avião Airbus da Latam para nada mais, nada menos que 216 passageiros. Já pensou? Caramba, quanta gente! Que festa! É uma festa bem grande, né, gente? É, deve custar aí bastante dinheiro. E você, o que tá achando de tudo isso aí, hein? Você curte ou não curte? Pra você tanto faz? Comenta aqui, curte o vídeo, compartilha. Eu espero vocês numa próxima.